tem dado ao PROAD por mais um ano de vitória à minha pessoa, né? Estou completando mais um ano hoje, para a honra e a glória do nome do Senhor. Só tenho que agradecer a Deus que cuida de mim. É Ele que me trouxe até aqui e agradeço à igreja que o Senhor tem colocado em minha vida para me ajudar. Podemos deixar meu versículo para a nossa meditação. Não vou comentar, se nós continuamos um pouquinho. Mas estou muito feliz, né? Estar aqui louvando ao Senhor no PROAD. Faço como o salmista Davi. Ele falou aqui no Salmo 71 e o versículo, vou ler a partir do 17. A minha vista está bem complicada, os irmãos podem me ajudar. O 17 diz: ensinaste-me, ó Deus, desde a minha mocidade, e até aqui tenho anunciado as tuas maravilhas. Agora também, quando estou velho e de cabelos brancos, não me desampares, ó Deus, até que eu tenha anunciado a tua força, a tua força está a esta geração e o teu poder a todos vindouro. Amém? Para a nossa meditação, eu medito aqui nesta leitura, nesse versículo, o que o salmista Davi falou, um cuidado que ele tinha, porque realmente é bom, desde a mocidade, nós poderem ter guardado, como os irmãos fizeram, outros a mocidade, criança, tudo que é para ele se responsabilizar. E o salmista Davi disse: quando eu tiver com os cabelos brancos, não me desampare. Eu acho muito maravilhoso o Senhor, ele nunca desamparou. Por quê? O salmista Davi, talvez ele, novo, com certeza, tinha uma força. Eu começo a meditar a palavra de Deus, irmão, ela é fiel, é eficaz, é verdade. Não se perde o tio. Aleluia! Aleluia! Assim, mas como é que o fim? No começo eu corria, eu lutava, eu trabalhava o dia todo, trabalhava à noite, né? Eu fazia farinha, moía mandioca naquela roda pesada, não era que nem hoje